da dança foi o Sr. Jorge Rocha. O local da dança é de Pivari. Os encarregados da dança teatral, a Sra. Elisinda Ateide, a Sra. Hélia Silva e o Sr. Carlos Rocha. A ensaiadora desta dança foi a Sra. Hélia Silva e o mestre, o Sr. Aristide Ateide. Meus senhores e minhas senhoras, uma grande salva de palmas para a dança de Pivari. Senhoras e senhores, é um prazer estar aqui, juntos a vós neste lugar, com a dança de Pivari, que a todos quer saudar. É uma dança de espada, um enredo de primeira, toda ela ensaiada por Elda Silva da Testeira. Os sacrifícios que ela tem feito, muitos o devem saber, para que tudo saia perfeito, para toda a gente ver. O senhor assistiu também, o mestre pela segunda vez, para que tudo lhe saia bem, muitos sacrifícios feitos. O Sr. João Tencourt sempre ao dispor dos músicos do Carnaval, das músicas do Carnaval, mostrando o seu valor como fazia em Portugal. Sacrifício em geral de todos os componentes para alegrar o Carnaval e aos que estão aqui presentes. Entre os nossos dançarinos estão pais e filhos também. Um exemplo para os meninos, que já dançam muito bem. O enredo é uma lição para tantos familiares, com a droga e a confusão que pode haver em tantos lados. Nos instrumentos de cordas, quatro irmãos são tocadores, com os outros tocam as modas destas danças dos Açores. Os tocadores da banda sempre prontos a tocar, com uma marcha que manda todo este grupo dançar. Senhoras e senhores, para todos vós, a dança de Pivari, amor paternal. Thank you.
anos velhos e não têm tão pouco para dar. João, como vai ser? Se já estamos a viver no mercado ao teu patrão, da forma que está, daqui a dias não há dinheiro para comprar pão. É bem verdade, meu filho. Estou sempre que os dias felizes, para nós não vão voltar. Estão fugindo a passo e passo. Mas bem vês que tudo passa, para nada nos faltar. Todos os dias trabalho, com alegria e com paz. No fim do mês não falho, com o dinheiro que canto. Tens assim tanta certeza, e como é que pode terminar? Com outro gosto e firmeza, para tudo enfrentar. Tu vais ter que reduzir ou até mesmo trincar. Quando eu vou-te pedir dinheiro para gastar. Oh, homem, como vai ser? Eu não me posso mentir. O que é que eu vou dizer quando eu me pedir? A sua benção, meu pai. E a sua também. Deus te abençoe. Meu filho, um pai distinto assim tão vale. Eu tenho um companheiro que aqui virá ajudar. Ele está quase a chegar. Mas, pai, eu preciso de algum dinheiro para o poder acompanhar. Rui, vamos ter de falar da vida em que agora vivemos. Nós não te podemos dar dinheiro, porque não temos. Estávamos há pouco a conversar como é que vai ser para pagar tudo quanto já temos. O pai então quer dizer que estamos a viver cá em casa numa hora. Por isso estou a ver que até mesmo para viver é difícil agora. Meu filho, já tens idade e também capacidade de tudo entender. Tu vais só a trabalhar, às vezes não queres chegar, mas vai dando para comer. Há fases que são menos boas e de toda a gente está. Em casa, quatro pessoas. É por se diz ganhar bem. Não, mãe, eu não compreendo. E vejo que está a querer culpar-nos. Isso é demais. Se estão decepcionados, os filhos não são culpados da triste sorte dos pais. Não sejas tão agressivo. Estás sendo injusto com eles. A realidade não vês. És muito incompreensível. Bem, sabes que sempre fui um bom pai para você. Eu vejo a realidade e o mal sentir a profundo. É um bom pai, na verdade, quem trai a felicidade dos filhos que põe no mundo. Rui, por favor, ouve agora a tua mãe. Não aumentes mais a dor, fica muito amortizado. Eu vou-me embora já, para o lugar, porque aqui em casa não está muito bom para ficar. E eu vou sair também para desanuviar. Vou ver se encontro alguém que nos queira. Está difícil para os pais este caso resolver. O que os filhos já estão com pouco para comer. Vós, meu caro senhor, que me queres ajudar. Eu ando desamparado. E se não for ajudar, nunca mais vou desamparar. Eu vou-me identificar e digo, meu caro senhor, tudo o que precisar, estarei ao posto. Mas pelo amor de Deus e pela alma de Deus, me empreste algum dinheiro. Depois lhe venho pagar e pode-me acreditar que não estou para você. Eu posso te emprestar, mas vamos ter que acertar alguns pontos primeiro. Muito certo pode ser, mas algo tem que fazer que garante esse dinheiro. Sim, senhor, tudo o que eu puder, logo me emprestar,
Faço tudo o que quiser, menos roubar ou matar. Espero que compreenda. O que vou recomendar? Uma pequena encomenda vai ter de me enviar. Folhas de informações, todas as indicações e aonde é o lugar. Um cheque que vou passar. Depois posso jogar no banco aí em casa. É um grande compromisso e ao fazer este serviço tem que ter muito cuidado. Mas eu não preciso de tanto. Isto é muito dinheiro. Levas este por enquanto. Faz o serviço primeiro. Vais ter ao lugar direito. E se eu for bem feito, podes ganhar mais trabalho. E muito discretamente. Isto fica entre a gente. Não digas nada a ninguém. Não, senhor. Muito obrigado. Vou ter o máximo cuidado para tudo ter bem. Ele é bem do meu agrado. Não teria escolhido, com certeza, o melhor sócio. Mal pensa ele, coitado, já está envolvido até ao fim do negócio. Nós não podemos cantar. Eu pago e trabalho a todos. É sério que não podemos. Temos que o respeitar. É um homem de Deus ao mundo. Estima-me, pois... Tudo isso é verdade. Não duvido disso, mãe. Eu tenho muita amizade a meu pai e sabes bem. Mas começo agora a saber os pontos essenciais que a vida tem para mim. Só os saberei viver com a ajuda dos meus pais e o Rui também. Oh, Andréia, minha filha, tu estás seduzida. Só porque um dia não brilha, não é vida. Tu vais ver que tudo vai, e melhor do que tens pensado. Eu te posso assegurar. Tens bem que eu e teu pai estamos do vosso lado para nada te faltar. São crises. São crises que a gente faz. É preciso forças ter para não nos esquecer. Dá. Não há nenhuma desgraça. Os jovens, com essa idade, usam sempre a ideia de na vida acreditar. Vais ver, a vida não é tão feia como estás a pensar. Andréia desiludida, com a mãe desabafou. Mas ela jamais vivida, a filha tranquilizou. Como porque não há vida, não se deve enfeitar. Leva tudo na bebida, só por um dia será. Osma, eu sei, se a nossa vida afinal se começa. Se isto é tanto segredo, vês bem que não é normal tanto me enganar. Que encomenda me faz? Esse homem que falaste, era cego ou não? Se calhar com isso faz complicar ainda mais a nossa vida, João. Oh, mulher, mas que é isso? Quem tanta atenção tem? Pronto. Eu fiz o serviço e o homem pagou bem. Teve que ser deste jeito. Agora está de feito, nunca mais é certo. Eu estou nervosa, porque estou a pressentir que essa ação foi perigosa. Esse homem que falaste, mais tarde pode vir, que tenha dinheiro. Se a gente não tiver, que vergonha! Que vergonha para a gente! A coisa não é tão feia. Podes ficar descansada. Agora o Rui e a Andréia não podem saber nada. Eu tenho pena de ti. Um homem que até aqui nada tem de ouvir. Se propôs verdadeiro,
Agora? Agora só por dinheiro? É que me vais ter de mentir? Esta casa do remédio está a mudar de ambiente. Eu creio que é piorar. Mas chegamos à discussão. E com esta transformação, nem se apetece a estar. Filho, vamos conversar. Tu também nos estás de trem. Vês que não é só a gente que se está a transformar. Fala. Fala connosco e diz o que faz infeliz. Que podemos te ajudar? Estou infeliz. Estou sim. Para a verdade, vos dizer, não tenho pena de mim que eu me sei arrepender. Se digo que é uma tristeza nesta casa habitar, só falta o pão na mesa e o dinheiro para comprar. Rui, estás a ser. Mas eu durmo de seguro nas minhas afirmações. Olha, olha que as ilusões prejudicam. Mas a tua reação também por nós. Pelo pior remédio, a nossa situação agora está mudada e já temos algum dinheiro. Ah, sim! Já arranjaram dinheiro para resolver a vossa situação? As pessoas que o emprestaram, com certeza por vós, têm muita estimação. Não, calma, filho. Ou então, estão a pensar, quando não puderem pagar, dar-lhe a casa onde está? Cala-te, rapaz! Cala-te! Já me estás a perder! Estás assim a ofender um pai que não é capaz de mal nenhum de fazer! Não me cala ao senhor! Está com pouca vontade de ouvir aqui a verdade! Um pai, em vez de pesar, nunca, nunca deixei de chegar! Cala-te, filho traidor! Já não respeito este pai! Se o pai é pelo amor que vos tem e nada mais, pá-te! Se eu te quero, eu estou na sua frente e não tenho dó de mim. Eu respeito a mulher que sofre amargamente, só por ter filhos assim. Acabem com isso já. Eu peço-vos, por favor. O meu coração está sufocado, meu amor. Meu filho, vais calar. Tens de saber respeitar os que têm amor. Será que tu não vês bem que um pai e uma mãe, por tudo que querem sofrer, andando aos filhos faltar, preferem o fogo da sala para o filho de um ser. Que pena, filho. Que falta de sintonia. Quem só não te condena os seus pais. Não vês que não tens razão? Uns falares assim, os pais têm tudo por dar. Agradeces-te no fim, com três pernas na mão. Teresa, eu é que sei o que ela faz. Eu já me dei. A sua covardia deu prova de tudo agora. Que pai exemplar. Mas sabe que mais? Eu vou-me embora. Por favor. Para nunca mais voltar. Filho, não podes sair. Vem cá. Que desmata de paixão. Deixa-me. Deixa-me, seu pai. Um dia voltará para nos dar a paixão. Este filho quis ter, deixando a mãe a chorar. Com certeza sei lhe dizer o que a sorte lhe vai dar. Procura outro caminho, o pai assim não quer ver. Deixa-te ouvir sozinho, a tua custa aprender. A minha custa aprender? É agora o que vai ser? Vou ter que ir trabalhar. Mas à fome, eu não vou morrer. Por tudo eu quero passar, mas nunca, nunca mais vou bater à porta daquele lado. O primeiro passo para dar é arranjar um trabalho e também um agasalho onde eu possa comunicar. Eu que me é dado de mim,
Tu estás preocupado. Eu posso-te admitir que serás muito bem tratado. Mas tens que me garantir silêncio e muito cuidado. Dinheiro e liberdade é que muito vais ter. Membro de uma sociedade poderosa podes ser. Apenas com um papel onde eu posso escrever. Podes ir para um hotel, vem comer e vem viver. Mas o que eu tenho que fazer é um serviço bom. Lembra que será do teu agrado. Mas a qualquer um não serve por ser muito delicado. Desisto, tenho aqui 10. Mas que é isso? Isto é a missão de serviço que eu tenho para ti. A quem eu vou-te dizer que tu o podes vender. É droga. Tens aí. Até estou abismado. Não aprova a sua ideia. A droga é um horror. Eu posso ser apanhado e ir parar à cadeia. Meu rapaz, não tenhas medo. Por feito em segredo, ninguém o vai descobrir. Isto é uma riqueza. Pelos vistos, com certeza, te dá milhares de destino. Vou estar sempre a teu lado. E as informações que dá, podes ficar descansado que nada te vai faltar. Vais ter dinheiro e mulheres, tudo o que mais quiseres, na vida para gozar. Eu já estou a tremer. Mas tem medo de você, algum dia descoberto. Não sejas generoso assim. Podes confiar em mim, porque eu sou um desespero. Anda cá, vamos embora. Já tens caminho a seguir. O que precisas agora é de um lugar para dormir. Não estou mais, minha mãe. Que assim os faz sofrer? Eu acredito que ele vai quando ele se arrepende. Afeta as minhas mãos. Assim vejo o coração deste. Vou-te cantar um fado para ficar neste. Tens que levar tua cruz, o que Deus disse assim. Quem não levar minha cruz não será digno de mim. Se a tua cruz for pesada, foi desde que a quis marcar. E se por ele for marcada, o teu dever aguentar. Mãezinha, não chores, chorar é triste salário. Todos temos uma cruz, como Jesus, para levar ao Calvário. Sei que nunca mais o vejo. A nossa falta entrar. Tenho mesmo um beijo, sem chuvas de mudar. Meu filho, que pensamento! Foi tão errado esse teu. Saíste além do vento, sem pensar no sofrimento. De quem muito amor te deu. Andrei, como era linda, se não sabia até aqui. Agora está destruída. Diz, por favor, diz que não ainda. Não, mãe, não está. Com o tempo vamos ver a nossa casa como melhor. E eu já digo, e ele voltará. A nossa vida vai ser tão linda como já foi. Estes corações sofridos dão um exemplo verdadeiro. Pai e filho envolvidos na droga pelo dinheiro. Uma vida que diz triste, tudo pode perdoar. É bom que eu
uma família. Pois era mesmo consigo. Eu queria falar. Com certeza deve estar disposto a executar outro serviço que está aqui. Não, senhor. Não. Nunca mais. Eu é que sei como estou. Com toda a sua esquadra, a minha vida ficou completamente estragada. Na altura em que eu precisei e que o senhor procurei, gostava muito de querer. Sou um homem respeito. E se o serviço está feito, não repito novamente. Você está enganado. Pois terás de começar este serviço afinal. Se está em um preço, pense no que vai fazer se não quiser passar mal. Eu não quero acreditar que um homem terceiro se vá se recusar a receber tanto dinheiro. É injusto o que diz. Temeroso e irritante. Esqueça. Esqueça aquilo que fiz. Não quero ser traficante. Não faça assim tanto falar. Se me pensa em assustar, já perdoou um estado. De mim não se vai livrar. Vá, amanhã virá aqui para ser um bom companheiro. Eu tenho para si serviço e muito dinheiro. Ai, senhor, não. Qual será o seu destino? A casa? Voltará mais? De saudade estou eu. Será que eu também sinto saudade dos meus pais? Estás a falar sozinha? Sim, João. Estou a falar. Nosso filho perguntando e perguntando se ele vinha. Para que ele quer ser? E tu? Nunca mais me fiz. João, tu estás muito. O que foi que aconteceu? Eu estou preocupado. Fui agora mesmo procurar. Por quem venha? O tal homem da paz. Quer agora que eu faça o tal serviço? Não. Não, João. Nunca mais. Tu toma muita atenção. Fica por mim. Tu não faz. Deixa esse homem da mão. Ele é caçador. Não se importa da pesca. E diz que se eu não for, muito mal irei passar. Eu tenho que ir. Senão, ele vai se vingar. Eu com esse homem falar. Para eu não vir, nunca. Nunca mais te procurar. Só me faltava mais esta. Eu é que vou. Não tenho outro jeito. Aquele homem não presta. Vai-te faltar outro jeito. Ele chama-se Alfredo. Como ele é. Faz-me dizer. Deixa-me ir. Não tenhas medo. Que eu me sei que fingir. Teresa, em que vai dentro do maior segredo, será que vai conseguir convencer o tal Alfredo? Deixe o seu marido ir. Se o tentarem impedir,
Você se há castigado. Castigar? Castiga então, seu mugente, atrevido, e dá parar a prisão. Se não deixar o meu marido, como os outros que lá estão, por causa de si, Jandir. Já me está a ofender. Isso nunca mais fiz. E hoje posso fazer aquilo que nunca fiz. Cofado. Deus me livre. Deus me livre de bater. Cofado. Não falo em Deus. Eu não ouço o debate dessa tamanha criança. Avise que deixe os meus. E se não tomar cuidado, vai. Vai pagar por despesa. Uma mulher muito dura que começa a complicar. Farei de estar bem segura, mas não me deixe levar. Podes vir, Sebastião. Conheces o João que mora daquele lado? A filha vais procurar. Vais ter que arrastar para ele ficar calado. E o que eu faço com ela? Trago aqui para Bela. Sim, quero conhecê-la. Que julgo ser muito bela. A Andreia vai ser raptada, sem o pai imaginar. Nesta luta iniciada, veremos quem vai ganhar. A pobre filha da mãe, para mudar de embora, sem ver a mãe e o pai. Cala-te! Cala-te, se pode acudir alguém! Só te acontece dar. Estás bem. Mas o senhor é num confio. Por que escolheu a mim? Pedri-me e prometi para ser roubada assim. Ninguém vai te roubar. Tu és bonita, afinal. Diz-te o maior que isso. Isto tudo ao mocinho. Mas ficas aqui uns dias em honra do teu paizinho. O que foi do meu paizinho? Para eu ter de pagar. Ele conhece vocês ou estão-me a enganar? Teu pai é nosso amigo. E descansa contigo. Nós só queremos a brincar. Fecha! Fecha nos pés do chão. Que o João aqui nos vem procurar. Por favor, deixe-me ir. Que me vai eu vou falar. Eu garanto ao senhor que tudo que se expôs, eu farei para lhe pagar. Não lhe posso fazer nada. É ele que faz tudo. Apenas fica fechada, num quarto bem guardado, até à vontade de ir. Mas deixe-me ir, por favor, deixe-me ir. E mantenha-a vigiada. Deixe-me ir. O João agora vem procurar a sua filha. Nunca pensou que ninguém lhe fizesse estar na vida. A minha filha onde está? O que foi que lhe fizeste, desgraçado? Diz lá, garoto. Dá o mato-te já e fica tudo arrumado. Filha, meus mortos, sim. Quem a sua filha estima, deveria ser mais cuidado. O que foi que lhe fizeste? Um homem que se faz ter uma vida arriscada. Algum maltrato deste? Deixa. Deixa a minha filha em paz, não tem culpa de nada. Não concordo em tua vez. Deixa-a ficar no juiz. Atiraste e prometeste que vais fazer-me servir. Eu te darei para te fazer a vontade. Não quero mais dinheiro, ganho com tanta maldade. Então fica combinado. Amanhã tu vens aqui e eu tenho para ti um esquema ordenado. O que foi que eu disse, João? Tu não falaste com ele? Andrei? Andrei está vivo ou não? Vamos. Vamos fazer queixa dele. Vamos ter de se acalmar, porque a Andreia está bem. Com a polícia vou falar e ela que me intervém amanhã com a polícia. É preciso que ninguém do jogo possa. Veremos como vai ser o desfecho desta cena. Se o João vai vencer para alívio da sua pena. Às vezes eu vou vencer.
poderás ganhar o dinheiro que quiseres. Tens que ser muito desperto. Eu posso te ajudar. Depende do que quiseres. Afinal, temos de ver que ambos podemos abrir. E faz gente se vender. É preciso abater o que for, nosso inimigo. Quanto é que eu vou ganhar? E vê se me arranjas um bom preço. E esse que é para matar? É alguém que eu conheço? Descansa que não conheces. Não vai ficar a chorar. É que só aparece quando for para matar. Eu nunca matei ninguém. E posso até não acertar. Mas isso é alguém para a vida nos complicar. Porque não hei de matar. Mas o que é preciso fazer? É tão bem o lugar onde vai ser. É aqui neste lugar. A arma bem pequeninha, tão boa que até ensina, com milhares de disparate. A vítima não é capaz de ao tiro reagir. Ele passa aqui à frente e tu ficas ali atrás. E quando o vires cair, foges imediatamente. Então eu vou já para lá cumprir a minha missão. Daqui a pouco ele está caindo bem do chão. Pai, o meu filho, não me quer acreditar. Tens-me tanta raiva a ti, que para te vingar de mim, arriscas em matar. O que foi que aconteceu? O que foi que aconteceu? Não dá a aparecer. O Rui quer assassinar. Não, pai. Eu fui enganado. Rui, estás armado? Podes assim disparar? Meu pai! Querido pai! Por ti, por Deus! Perdoai este teu filho que pega fogo! No dia que te deixou, por mim ele se formou. Um orgulho do mundo. Será que com você, ou sim a expressar de mim tanta crueldade, eu não te queria matar, eu não te queria, fui de pés enganado. Eu não sabia que o pai era um acusado. De joelhos aqui estou. Diga-me ao menos que sou. Triste crente por do lado. Levanta-te, diga do lado. Está feliz o meu coração. Por a tia. Por nós, estás. Levanta-te da chama. Vem que os pais. Obrigado, meu pai. Obrigado. Filho, faz-te os pais. Que a hora está a chegar. Tens de passar. Tua irmã pode passar. Tens de encontrar. Eu aqui a vou procurar. Descanse, pai e mãe. Que eu mesmo quero falar com essa pessoa tão bem. Quem a mandou levantar? Será que não vai conseguir a nossa filha encontrar? Sim, como a polícia já. Mãe! Seu João, aqui estão os dois bandidos que vieram atrás do vosso lado. Foi este senhor, ambicioso e traidor, estava a reinar um laço cheio de amor. Agora é que vais ver o que faz a visão. Como um bicho a produzir no frio de uma pisada. Sai daqui, doutor! Sai! Que por tudo vais pagar! Afinal, eram meus pais que me querias ver matar. Homem sem coração!
disposto a tudo fazer para o que é ganhar. Mas o que eu tive a perdoar, em tudo o que vais ter, quem te queira perdoar. Meu filho, vamos embora. A nossa família agora está outra vez comigo. Escutai, filhos de Deus. Vamos ficar sempre unidos para o resto da nossa vida. Não precisa ter dinheiro para que o mundo inteiro possa ter felicidade. Para tudo diferente deles, o principal é haver muito amor e amizade. Perdoar do coração é a mais bonita ação que pode fazer alguém. Mas ainda há tantas vezes que vivem tão diferente ao amor que Deus lhe tem. Precisamos de ajudar. Quem cai, há de levantar e uma máquina. Cientes destes valores, seremos merecedores da eterna salvação. Com bom termino em paz, com muita felicidade. Vendo que é droga paz a nossa sociedade. Temos todo o poder, social e moralmente, e a droga combater para o bem de toda a gente. E partimos é preciso, na vossa companhia, a fazermos companhia, fica o nosso sorriso. Que magoa o coração, mas depende da partida. É bom partir por amor, o pior é quando for desta para a outra vida. Um adeus pouco querido, e que já temos saudade do mesmo bem nascido da nossa comunidade. Temos um estão imigrados, já não habituados a partidas e as chegadas. Mas diga-se a verdade, as viagens de saudade são sempre mais animadas. Um adeus pouco querido, ninguém já temos saudade do mesmo bem nascido.
parte por bem e com saudades de alguém é feliz por o sentir. Quando se vai abraçar para saudades matar, é tão bom ter que partir. Opa, Deus, povo querido, de que já tenho saudade. Este grupo que dançou à moda bem terceirense, na dança tradicional, amamos o carnaval, o que também nos pertence. O velho povo querido, e que já temos saudades, no mesmo país nascido, da mesma comunidade. Thank you.
Mais um grande salve de palmas para a dança de Tíbari, Amor Paternal. A dança está toda com o Jânio e ali a Cumbar. A dança toda a favor de ir a...